Tá bom. Eles não, eles não se encaixam no quadro aí, ó. Ah, então, tira aí que eu vou arrumar lá. Marcou? A minha lá? Sua foi quando? Foi por igual. Não. 2-0. É isso aí, ó. Pode ir lá, né? E agora, aqui é uma luta da Losers. Essa agora é a luta da Losers, Palmeirense e Demo. Demo que aí mudou um pouco aí a sua estratégia, agora tá de GIF. Vamos lá, vamos ver aí como é que é, ó. Vamos ver se ele consegue aguentar o pressure aí do Palmeirense. Já tomou um stun aí, já 90% da vida e o Palmeirense confirma o primeiro round. Vamos ver aí, que o Demo deve ter alguma coisa, deve estar, tá, com certeza vai aprontar alguma coisa aqui esse GIF aí, vamos ver. Tentar manter uma distância aí, mas a pressão aí do Palmeirense é muito forte, conseguiu encaixar aí o arremesso. Boa, conseguiu aí fazer aí o seu mix-up, bom. Só tome muitos botões. Isso aí. Conseguiu aí mais uma vez aí encaixar o seu arremesso. Tá conseguindo aí encaixar bastante. Uns botões muito bons também. Mas o Palmeirense também, ele abusa bastante aí. Pelo amor de Deus, mais um pouquinho, perto do stun. E aí confirma o primeiro round aí. Palmeirense. Vamos ver aí o que eles decidem. Se ele vai mudar ou não, vamos ver. Tá pensando, olha pro lado, coça a cabeça, vê o que acontece. E é, parece que ele vai trocar de personagem, obviamente, né? Palmeirense aí, sério, firme. Se mantém firme aí com a sua Laura. Conseguiu confirmar, se consolidar aí com a Laura no Street 5. E claro, Demo volta pro Vega. Mas vamos aí, continua o botão aí no Palmeirense. Palmeirense aí com uma boa luta aí. Na verdade, Ouro-Aranha, troca de personagem é só se perder, né? Como é a melhor de dois, né? Se ele tiver aí a... Se o perdedor quiser, ele pode fazer a troca de personagem. E aí, ó, mais uma vez aí, confirmando primeiro o round 1 aí, Palmeirense. Agora parece que é match point, Palmeirense. Vamos ver aí o que acontece. Boa. Boa, então Demo conseguindo usar e capitalizar bem aí, ó, o uso da garra, mas o Palmeirense tá conseguindo manter uma pressão incrível. Ele consegue captar em um arremesso e manda um X aí no Barcelona. O Palmeirense não deixa o Vega voar. Mas ali deixou dessa vez e conseguiu entrar aí com um belo mix-up. Confirma aí o seu round, Demo. Finalmente, vamos ver aí se conseguiu um pouco de confiança agora com o Vega. Palmeirense aí, depois de um X, conseguiu encaixar um crush counter aí no Demo. Mais um arremesso aí, Palmeirense, uma grande vantagem aí, mantendo. E ele entra com o ultra, toma o critical art. Palmeirense, será que ele vai ganhar essa luta? Conseguiu aí. Boa!
Demo, muito bem aí, conseguiu um round. Conseguiu a luta 2 aí. Seguindo aí, usar os normais aí, bom alcance da garra, isso, abusou bem aí. Boa, entrou e conseguiu entrar aí com o uso, belo uso da garra, variando aí, e conseguiu mais um X aí, boa. Agora o Demo tá numa boa vantagem aí, mantendo, conseguiu gerenciar a vantagem, entrou com arremesso, muito bem. Quase confirma. O Merenci agora no ataque. E lá vem o Stun, já quer ver? Vamos ver se vai entrar o Stun. Não entrou o Stun, ufa. O Merenci tá mantendo aí a calma. E confirma o round aí. Agora, match point para a Demo. Parece que agora a coisa mudou, hein? Vamos ver. O Merenci aí conseguiu anti-air. Mais um crush counter. Abusou aí no combo. Então, olha aí com o overhead, conseguiu o stun e lá vai o Palmeirense. Já fez tudo isso aí, cara. E vai fazer mais um pouco, quer ver? Perfect KO. Agora, match point para os dois. Quem conseguir aí, vai, vai continuar avançando no camp. Olha isso, fala sério. O cara tava esperando e conseguiu capitalizar aí. Belo counter, abusando aí do Barcelona. O Palmeirense não deixa ele voar. Mas dessa vez acabou deixando. Belo combo aí, conseguiu abusar do combo. Mas que cross é esse, meu Deus? O Palmeirense perde o stun, mas conseguindo gerenciar aí a barrinha. A gente pensa que a barrinha vai reduzir, mas ó. Vai lá, agora vai. Vamos ver se o Palmeirense. Palmeirense entrou, mas quase. E grande luta de Demo. Demo confirmando aí a luta. Palmeirense começou com uma pressão impressionante. Tentou ver se conseguia fazer alguma coisa.